Bonecas, estou aqui com mais um vídeo do canal e hoje eu vou jogar dedonha com minha mãe. Eu vou apresentar ela porque vocês ainda não conhecem. Oi! Ela tá com vergonha. Ô mãe, a gente vai fazer a dedonha. A gente vai começar por nome, depois animal, depois objeto, depois cantor, depois fruta. O que você vai fazer aqui? Sei lá. E gente, quando... quando eu terminar de fazer os bambambam aqui, eu volto e mostro pra vocês. Ai! E voltei aqui. Peraí, deixa eu só... Não liguem não pra minha letra, porque tá doidona aqui, que a letra tava falhando e tal. Não dá nem pra ver. Eu não vou, eu vou mostrar. Eu vou... Ai, será que dá pra ver aí? É nome, objeto, animal, fruta, cantor e total. Vamos lá. Gente, minha mãe trocou de caneta porque os outros estavam falhando. E tal, não sei. Bora. A, dedonha, A, B, C, D, E, F, G. Não ligue pro barulho da rua. É porque... Não sei nada. Aff. O animal com G. Ah. Esse mesmo. Fruta com G. Já sei. Tá? Cantor com G. Ah. Objeto. Stop. Bora lá. Tu colocou o que, nome? Gil. Eu coloquei Gabriela. 10. Animal, não botei. Não, é Ou objeto. não, objeto. Objeto eu coloquei guarda-roupa. Eu ia colocar. Quando eu ia escrever, você falou stop. Animal, gato. Gavião. Fruta, goiaba. Graviola. Ah. Cantor, Gilberto Gil. Gustavo Lima. Ó, 10, 20, 30, 40, 50. 50. 40. Bora. Donha. Eu achei que tu ia com as duas. Sim. A, dedonha. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, I, M, N. Ó. Nome com O, já sei. Objeto, velho. Ah, já sei. Também acho que eu já sei. Animal com O. Animal com O. Ah, já sei. Ai, meu Deus. Errei, mas tudo bem. Fruta com O. Orunja. Cantor com O. Mãe, tu sabe mais de cantor do que eu. Eu não. Cantor com Agora eu tô O. com dúvida na fruta. Ah, já sei. Fruta com O. Ela vai responder. Ai, meu Deus. Corre, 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 corre. Não olha. Fruta com O, fruta com O. Eu vou falar ovada. Eu não botei fruta ainda não, que eu não sei. Eu também sei. E tu colocou animal? Não. Nem nome. Que sério? Eu vou passar aqui a linha rapidinho. Nome eu coloquei agora. Eu também coloquei agora. Oh, agora não. Animal Eu tô com e fruta. Animal com O. Como é o nome daquela fruta, véi? Meu Deus! Ogada, sei lá. Ele fala ogada por causa de goiaba, né? Sacou? Nada a ver. Fruta com O. Oiada. É o povo soltando bomba. Não ligue não.
Ai, meu Deus! Animal com O. Animal com O eu já coloquei, né? Chega, subiu a fumaça. Meu Deus. Eu não sei fruta Pronto, com O. bora Ele lá. cantou, stop, né? Então, pronto. Nome, Otávio. Orleide. 10. Óculos, objeto. Óculos. 5, Quando gente. você olhou pra mim que sorriu. Animal. Ovelha. Não coloquei. Fruta. Não coloquei. Não coloquei. Cantor. Não coloquei. Oswaldo Montenegro. Então, cada uma ganhou mesmo, que foi 25. Haha. Eita. Eu tô colocando como se fosse real. 40 reais, 25 reais. Bora. Bora. Vai ou não vai? Bora. Donha. Eu só coloquei. A, B, C, D, E, F. F. Nome com F. Nem falo fácil, viu? Objeto com F. Já sei. Animal com Animal F. com F. Fruta com F. Como é o nome daquela fruta? Ai, meu Deus. O nome daquela fruta. Cantor com F. Eu ia... Era a melhor cidade, me cantor. Era assim... Devia ter os dois. Eu já terminei. Fruta com F... Fruta com F, meu... Ela vai ganhar de mim. Mas na primeira eu ganhei 50. E ela ganhou Tá bom, 40. vai. Peraí. Fruta com F. Eu vou dar... Dica. Não. Eu vou contar até 10. Senão terminou. Vai contar ponto. Ai, meu Deus. Ainda. Né? É, não olhe para os meus dedos. Vai pensando aqui. Não. Tem mais de um. Não sei. Eu não sei. E cantor com F. Cantor com F dá tempo. Fernanda Bruno. Aí eu vou estar dizendo. É, não pode. Então. Não posso falar assim. Acho que... Eu já botar Fernandinho Chororó. Vai, criatura. Ah, não sei. Pronto, bora dar stop. Você sabe. Você não sabe porque tá filmando agora. É não, Então. porque precisa. É porque eu não posso passar de 10 minutos. Ou de 15 minutos. Entendeu? Bora lá. Bora lá. Nome. Fabrício. Fabiana. 10. Objeto. Faca. Faca. Animal. Foca. Foca. Ei! Tem a formiga também, né? Formiga não. Fruta. Figo. Eu tava com dúvida. Cantor. Não sei. Fábio Júnior. Então eu ganhei 2, 3, 10. Ou 20. E eu 40. Passa do meio, bichona. Bora. Donha. De novo. De novo. Donha. ABC. Eu já fiz. Vai dar. Vai dar quê? Vai dar quê? Vai dar quê? Se na outra. Não, bora lá, bora lá. Bora. Donha. ABCDFGH. Ih. Objeto com H. Meu, objeto com H. Não tá ficando com H. Animal com H. Animal com H. Ah, já sei. Ah, também. Fruta com H. Ferrou. Ferrou. Não, sim. E cantor com H. Eu já sei, cantor. Gente, eu tô com dúvida em fruta e objeto. E eu só falta fruta. Fruta com H. Objeto. Armário com H? Oh, pelo amor de Deus, né?
meu Deus. Fruta com H. Carregador, não. Deixa eu ver. Como é o nome daquele negócio? Trilho. Não, não é. Cor. H. Tem uma fruta com H. Mãe, dá dica aí, sabe mais coisa com H do que eu. Horário com H. Humor com H. H. Ferrou, você quer É dar aquela desse? fruta que tu gosta. Que eu compro sempre, esqueci o nome dela. Kiwi. É, não, mas não é com H. Não sei. Não sei fruta com H. Agora eu quero objeto com H. Objeto com H. Objeto com H. Como é o nome? Blackout, sei lá. Blackout. É blackout. Blackout. Ah, tô soltando bomba de novo, que merda. Ah, sim. Olha no vídeo. Horário do fogão. Horário do fogão. Fogão é um objeto, aquele negócio. Horário não é objeto. Se o fogão está marcando a hora ali, então é um relógio. Relógio, sim, é um objeto. Não, eu não sei. Bora lá então? Bora lá. Vamos Bora. aprender. Nome? Henrique. Henrique. 5. Henrique é meu irmão, tá, gente? É animal. Objeto. Conheci. Harpa. Creio em Deus, padre. Animal. Hipopótamo. 5. Ela vai ganhar. Fruta. Nada. Nada. Cantor. Henrique e Juliana. Henrique e Juliana. Eu fiquei, tipo, eu lembrei do Henrique e Juliana. 10. 10 25. e 15. Meu Deus. Eu tô linda com minha cara. 25. Bora. Bora. Até acabar a folha, viu? Já tá acabando. Donha. A, B, C, D. Nome com D. Objeto com D. Animal com B, velho. Objeto com D. Animal com B. Animal com B. Vocês que sabiam aí, vão dando dica. Animal com D. Animal com D. Para! Pensa baixo. Tu também, pensa baixo. Eu vou botar logo fruta com D, que é de limão. Não. Ela sabe tudo. Com D. Ela sabe tudo. Cantou com D. Ah! Objeto com D. Fruta com D e animal com D. Ô mãe, dá dica aí. Dá dica. Eu dou dica do objeto, você dá dica do animal e da fruta. Fruta com D. Pensa baixo, por favor. Outro também. Eu fico olhando assim pra câmera. E, gente, eu vou dar uma pausa, um pauzinho aí até a gente lembrar, viu? Porque o tempo já tá até demais aqui. O tempo? Depois de muito tempo, a gente conseguiu. Vamos lá. Nome, Daiane. Daniela. 10. Objeto, Diamante. dado. Oh! A diamante é um objeto? É sim, a pedra de diamante é um objeto. Pelo que eu saiba, diamante é um minério. É um minério. Diamante é objeto. Tá. Um anel não é objeto? É. Então pronto. O diamante para colocar no anel. Ó, animal, dragão. Animal, dinossauro. Merda, como é que eu fui esquecer disso?
Fruta, damasco, que você copiou o meu. Foi você que copiou o meu, tá? Cantor, Daniela Mercury. Daniel. É Daniel Costa? Não, só Daniel mesmo. Por isso que nem o Daniel, pode até ter um Daniel Costa, que eu não sei. 10, 20, 30, 45. Eu não acredito que você fez o mesmo que eu. Gente, e a gente vai Ficando por aqui. continuando o vídeo. Não vai ficar por aqui? Não. A gente vai a última vez pra vocês, a última vez. E nós vamos sortear, que não vai ser, não vai, sortear assim os dedos, né, mulher? Bora lá. E a gente vai, que aí eu quero um YZ, alguma coisa assim. Vamos. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Nome com J. Objeto com J. Fruta com J. Manhã ama. Cantor com J. Pode botar Henrique Juliano? Não. Mas é cantor. Ele é cantor. É Juliano. Juliano. Estãozinho. Botar Juliano? Ou Juliano Henrique? Não pode. Ô, mãe, pode ser. Ele é um cantor, vale. Dá um tempo ali, dá um tempo ali, dá um tempo ali. Gente, eu vou dar um tempo até eu conseguir o cantor, né? Gente, a gente já terminou aqui, né? E vamos lá. Nome, João. José. 10. Janela, objeto, janela. Jarra. Animal, javali. Jegue. Fruta, Jabuticaba. jaca. Cantor, Jorge Mateus. João Bosco. Peraí, 10, 20, 50. Bora contar os pontos agora, que a gente encerra o vídeo, tá? Bora. 100, 45. Ah, fica a conta abaixo. Peraí. Eu pego a que tu sai. 100, 140, 180. Peraí. Bota aqui na calculadora. O teu deu quanto? 205. O meu também, ó. E bonecos e bonecas, o meu e o dela deu o mesmo resultado, 205, ó. 205. Gente, eu quero que vocês se inscrevam no canal. Deixe aquele like, chuva de likes. E ativa o sininho das notificações, porque o YouTube não tá mandando... Porque o YouTube não... Ai, vai cortar minha cabeça. Porque o YouTube não tá mandando mais vídeo. E nisso, vocês têm que ativar o sininho das notificações pra ver meus vídeos. Vão lá, ativa e eu vou ficar com o vídeo por aqui.